Tá me ouvindo, Augusto? Estou ouvindo, sim. Podemos seguir. Perfeito. E a Medeia, ela começou com a minha demissão em 2011. Advogada da área tributária. Nunca tinha me envolvido com RH. E fui demitida. E levaram 120 dias para fazer o meu processo de homologação. Dei entrada na época, último dia, faltando 5 minutos para encerrar o prazo do seguro-desemprego. Então, tudo que aconteceu de errado, possa acontecer de errado no processo de homologação, acabou acontecendo comigo. Diante disso, segunda tela, fui entender quais eram as dores do pessoais da empresa. Isso era algo recorrente, era algo que feito pelo RH, por falta de estrutura, por falta de pessoas. E, de fato, identificamos três grandes dores. Primeira, mesmo com a reforma trabalhista, ainda há uma grande quantidade de documentos a serem entregues ao funcionário. Então, é muito morosa, compete com outras atividades do RH. Não há nenhum tipo de controle no sistema de folha de pagamento, demissão. O sistema de folha, ela cuida da vida ativa, admissão até o dia da demissão. Daí por diante, é experiência de cada profissional. Daí por E quando diante, você tem mão de obra espalhada, desculpa, é experiência do profissional de RH. Existe um workflow hoje no mercado que gerencie pós-desligamento, a documentação, realização do ato de homologação. Não tem nada hoje no mercado que faça esse tipo de trabalho. E quem tem mão de obra espalhada, empresas, no Brasil, muitas vezes precisa contar com quem demitiu o funcionário. E é uma situação chata. Às vezes a pessoa fazer esse processo, é deslocar, cair, por exemplo, de São Paulo e para Manaus, por exemplo, em um processo de homologação. E a gente identificou que o custo médio, aquele custo oculto das empresas, custo médio é de R$ 450 por tentativa de homologação. Então, se uma empresa ela tem um custo de maior, chega nesse número. Uma empresa tem 5 a 6 demissões e contando que essas pessoas estão espalhadas pelo Brasil, esse custo pode chegar a R$ 4 a R$ 5 por processo. E a Medei entrou no mercado com uma solução que traz toda a parte de workflow, o processo é igual, seja em São Paulo ou em Xerê ou no Amazonas. Uma rede de prepostos, rede nacional, mais de 600 prepostos, advogados espalhados no Brasil para fazer esse processo de homologação. Toda a parte de comunicação, seja ela telefônica, por SMS, WhatsApp, inclusive Telegrama. Essa é a única prova que o Ministério do Trabalho, Justiça do Trabalho, entende como uma comunicação legal ao funcionário. Já evoluiu tanto, mas o Telegrama é a comunicação legal e oficial para o ex-funcionário. E toda a parte de gestão de documentos e relatórios. O RH geralmente sabe se a pessoa homologou, não homologou, quantos dias levaram, quais são os impactos de não ter feito isso.
Então, muitas vezes, ex-funcionário, ele não homologa porque leva um advogado, ele não homologa porque ele está com atestado médico, ele não quer homologar porque tem férias de gaveta. E muitas vezes o RH aqui em São Paulo, que seja um local, não tem essa informação. Às vezes fica entre o gestor e o ex-funcionário. E o gestor, para não pegar mal para ele não conta algumas coisas e deixa o processo. Como eu disse, a gente tem uma rede credenciada mais de 600 depósitos, que cobre todo o território nacional. Como que funciona esse processo? Com a reforma trabalhista, não há mais a necessidade de você fazer a homologação em sindicato. Caiu essa obrigatoriedade em novembro de 2017. A partir daí, passa a ser responsabilidade da empresa. Só que muitas empresas esquecem que é só pagar. Todo mundo ainda tem aquele conceito que eu só tenho que pagar em até 10 dias. Na verdade, é pagar em 10 dias, baixar a carteira de trabalho, enviar toda a comunicação desse desligamento, seja Fundo Dia, INSS, gerar o pagamento e explicar essas verbas ao funcionário. Esse processo, ele é um processo que, embora tenha retirado a palavra homologação da CLT, mas o artigo 477 ainda dá todos os passos da CLT. E nós fazemos esse processo nos escritórios dos nossos advogados. Esse advogado, ele recepciona o ex-funcionário do cliente, ele já está com a documentação impressa e ele explica que vai ser feita uma conexão de videoconferência com o RH da empresa. A gente tem uma sala sempre reservada para fazer essas homologações, meet, inicia o processo de conexão, explicamos que aquela gravação é para fins de homologação. Damos ciência do dia, horário e local que esse processo está se realizando. Explicamos tudo o que tem nas horas, confirmamos se ele recebeu ou não esse valor, se ele tem dúvidas e explicamos os próximos passos. Geralmente, como a o RH da empresa, eles se posicionam, tá? De forma falar tudo aquilo que aconteceu durante o contrato de trabalho. Então, muitas vezes comenta sobre assédio moral, assédio sexual, férias de gaveta, horas extras que não foram com. E aqui nós temos alguns sistemas que têm a visão geral desse processo sistema MEDEI, a gente consegue vislumbrar toda a workflow, gestão do preposto, que é o advogado, ele vê o nome de cada funcionário, qual é a empresa, documentos imprimir e depois fazer o upload da documentação na plataforma. O RH, então, inserir as informações do sistema, a documentação, ele consegue consultar caso a caso como que está, consegue gerar relatórios, não foi publicado, quanto tempo levou do momento que ele fez a carga do arquivo, forma até a efetivação da homologação, né? E um portal de ex-funcionário, e a gente está avaliando a possibilidade de ser construído a quatro mãos. Na parte de analytics, nós conseguimos extrair a voz da gravação da videoconferência em texto. Isso ajuda o RH a tomar decisões usando dados, consegue enxergar
alguma menção de ação ou ações trabalhistas. Analytics estava sendo usado como uma forma de captar informação das videoconferências, tornando o diálogo texto para facilitar o entendimento e a busca Isso. do RH por algum fato relevante. Exato. Aqui eu já consigo passar para o próximo slide. Nós não temos concorrentes diretos, nós temos concorrentes indiretos, que são as empresas de contabilidades e as empresas de folha de pagamento. Ambas têm pouca comunicação com esses ex-funcionários, ou quase nenhuma. Elas fazem a gestão porque emitem a documentação para as empresas. Mas elas não têm um workflow, não têm rede de prepostos, não têm nenhuma base de relatórios para gerar analytics para as empresas, elas não têm nenhum tipo de informação sistematizada e atendimento humanizado, porque bem, principalmente as contabilidades, elas fazem um ato muito parecido com o sindicato, tem ainda muito viés de sindicato. E nós trazemos, mesmo como uma explicação de verbas rescisórias, nós fazemos o atendimento acolhido, humanizado, deixando o funcionário confortável para expor aquilo que sente, se está faltando algum valor, se não está faltando. Então, a gente alia a tecnologia com o atendimento humanizado. O nosso modelo de negócio, ele é um contrato de implantação. Logo na assinatura do contrato, nós temos um modelo de nossa recorrência é pelo que envia, a empresa envia. Se ela emitiu 10 e enviou 10 funcionários, nós cobramos esse valor. Não há nenhum valor fixo por mês, uma assessoria, é só pela movimentação. E temos os projetos especiais, como eu disse inicialmente. Temos a parte de gestão de afastados do INSS, com MVP com cliente pagante, temos a gestão de demissão com dois clientes pagantes, as pesquisas, que a gente vai total de pesquisas, onde vai ser construído a quatro mãos, tanto a entrevista de desligamento, quanto a entrevista de onboarding, quanto as pesquisas de clima, né? Então, tem algumas pesquisas que faz sentido o RH entender, para verificar se aquela pessoa está numa fase pré-demissionária ou não, e qual vai ser o tipo de trabalho que ela vai fazer. Aqui é o clientes, então, 13. Trabalhamos com boa parte da indústria farmacêutica, trabalhamos com as indústrias cosméticas, então, tem alguns clientes que não estão aqui, mas a gente tem CIMED. Temos a Suzano Papel e Celulose, a Daichi, que é do Salompas, né? MSD, que é Mac Sharp Dohme, a Bayer agora, que está incorporando a Monsanto, né? Então, são empresas que são de grande porte, que têm mão de obra espalhada em todo o Brasil. Aqui sou eu, Fernanda, co-founder, CEO, tudo começou comigo. Alan, ele está comigo, é meu marido, então é uma empresa, né, uma startup com um viés familiar. Ele cuida da parte de operações e da parte de tecnologia. Nós temos hoje uma equipe de tecnologia, a gente internalizou nossa equipe. Temos uma pessoa que nós estamos fazendo uma curva de aprendizagem com ele, para que ele possa assumir futuramente uma cadeira de CTO, investe, né? Então, a gente, para segurar o profissional, a gente entendeu que valeria a pena ofertar um vesting para que ele não fosse seduzido por qualquer proposta, né? Em São Paulo, principalmente, é muito caro um profissional de tecnologia e a pessoa abandonar o projeto no meio é meio complicado, né? Então, a gente está montando um time bem maior, né? Com a previsão de encerrar o ano de 2019 com cinco pessoas no time. Bacana, bem legal. Eu queria voltar à Tá me apresentação, se ouvindo? puder. Pode compartilhar de novo?
que eu gostaria de fazer comentários ao longo dela, que aí a gente já vai discutindo, acho que é melhor. Ok. É, eu queria comentar um pouco sobre a capa e a frase inicial que você traz no primeiro slide. Então, você não menciona que a Medei, ela atua diretamente na demissão. Então você deixa isso genérico. E você utiliza a palavra capacitar e conectar pessoas a empresas, simplificando e humanizando processos em qualquer lugar. Eu achei essa frase um pouco genérica. É bom a gente não ser tão específico a ponto de não conseguir abrir o escopo da nossa empresa. Mas eu lendo esta frase no primeiro momento, eu não sabia do que se tratava a Medei. E a ideia é que você traga logo no primeiro momento já a ideia do que a Medei é. Porque quando você apresenta a capa no seu pitch, uma coisa muito importante é criar uma conexão emocional com o investidor. Como que você, através de uma imagem, consegue criar essa conexão, apresentando qual que é o seu produto, qual que é a sua empresa, qual que é a sua proposta de valor, através de uma imagem que impacte, que fale com a sua marca e que fale com o investidor do ponto de vista emocional. Então, uma sugestão que eu daria aqui neste slide específico é de repente trazer uma imagem impactante de uma pessoa como você, desesperada por não estar conseguindo resolver os problemas por causa de problemas dentro da empresa. Então, tentar mostrar de repente um problema aqui logo na capa e como que esta pessoa, que ela simbolicamente ela está com um problema, ela pode ter o seu problema resolvido através do seu produto. Então, é uma forma de você criar conexão, criar emoção e apresentar qual que é a sua proposição de valor. Então, acho que esta frase que você traz aqui, você podia trazer a proposição de valor da Medei, a proposição de valor junto com essa imagem, ela tem um poder grande de criar conexão emocional. Quando você criou essa conexão emocional no primeiro slide, e vai para o segundo apresentar o problema, você já pode contar a sua história. Por quê? Porque a sua história ela está diretamente ligada com as dores do RH. E se você traz isso através da sua história, ela é personificada, ela é um problema real, ela continua a criar a conexão emocional que já veio do primeiro slide, e é muito fácil de entender e identificar os problemas que existem no mercado e que, de uma certa forma, já traz a ligação necessária para o próximo slide, que é a solução. Então, pensa só. A gente falou da capa, criou a conexão emocional, falou do value proposition. Traz para o problema. Então, traz para o slide de problema contando a sua história, que é uma história super bacana de ouvir, totalmente ligada ao propósito da empresa existir, que dá para entender claramente quais são os problemas que existem, mantém a conexão emocional que já veio da capa e traz para um fechamento que é a apresentação da solução. Então, no próximo slide, logo depois do problema, você traz a solução. E aí você consolida tudo isso falando que, uma vez que aconteceu tudo isso, você conseguiu estruturar uma forma de acabar com todos esses problemas. E como vai funcionar? Aí falou das soluções,
fala um pouco das características do produto, que é o próximo slide. Você entra um pouco mais no detalhe sobre as características. E aí você começa a falar das características do produto. Então você Né, que tenta a sempre parte de trazer analytics. em um formato de storytelling, que é super eficaz para você apresentar a sua ideia de uma forma emocional. Tem um fluxo nas informações que é um fluxo suave, ele encaixa muito bem entre as transições. E aí, quando você fala da sua solução, você já fala o que que no mercado existe hoje para resolver o problema e como você resolve de uma forma diferente. E aí você pontua aqui que É, hoje hoje não você existe nada, né? que não existe nada, que você traz soluções de uma maneira, soluções mais abrangentes do que outras empresas oferecem hoje. E aqui eu tenho uma pergunta, na verdade. As empresas de contabilidade e os outsourcings de folha de pagamento, eles não podem ser clientes também? Sim, mas esse é um dos passos da MEDEI. Nós vamos lançar em 2020 um atendimento PME, que são para as pequenas e médias empresas, empresas de 49 a 500 funcionários. E vamos colocar as contabilidades, porque elas têm vários clientes de diversos tamanhos, para fazer a utilização via autosserviço. Então, toda a parte de comunicação, utilizando nossa plataforma, utilizando o nosso consultor para explicar as verbas diretamente, ou ele pode fazer e gravar esse processo, aí fica uma escolha, né? E as empresas de outsourcing, por exemplo, tem uma SAP querendo fechar conosco, a gente. Vai marcar uma reunião agora no início de agosto para que a gente possa apresentar todo o projeto para eles, para que a gente faça parte do portfólio deles de startups. E a gente tem algumas propostas de integração com alguns APIs, como por exemplo, o Convênia. Né? A gente está conversando, está numa aproximação muito grande para que a gente faça via API, né? Que cada cliente que desligar alguém, automaticamente ele escolha se ele tem interesse ou não em fazer o processo de homologação conosco. Legal. Bem bacana. E aí, uma informação logo na sequência que eu acho que você poderia incluir é o tamanho de mercado. Aqui, esse é o tamanho do nosso mercado. São 15 milhões de desligamentos formais, 6 mil empresas que são com mais que 500 funcionários, que são as de maiores, de grande porte, desligaram 1 milhão e 900 mil pessoas, Por ano? e 72 mil por ano, ano de 2018. E o ano de 2000 e 72 mil empresas. Desligaram 3 milhões e 600 mil pessoas. Isso é uma fonte do Caged, e isso contempla demissão sem justa causa, demissão por justa causa, pedido de demissão e falecimento. Toda e qualquer extinção de contrato de trabalho entra nessa quantidade de desligamentos formais. Tá? Tá, e a Esse é um diferença outro slide. e os outros 10 milhões, eles ocorrem nas microempresas? É isso? Isso, de 1 a 49. Então, a gente pensa em alcançar as PMEs, que são as pequenas e médias, né? E tem de 49 a 500 pessoas. Legal. Aqui é a nossa validação de mercado. Nós até agora fizemos 10 mil processos de homologação no primeiro semestre. Travou, eu não A estava nossa conseguindo meta escutar a sua aqui, tela. ó, é a validação de mercado. Aqui, quando eu falo validação de mercado, nossa crescente durante o período, né?
Esse ano de 2019, a gente já fez 10 mil processos de homologação, quase o que nós fizemos no ano de 2018. Nossa meta é chegar a 30 mil, a gente está sendo bem conservador, né, nesse número, a 8 milhões e 400 de receita anual recorrente. Nós tivemos, em comparação a 2018, 58% de crescimento financeiro. Joia. É, você falou, era outra informação que não tinha lá na outra apresentação, que eu acho bacana você apresentar, ter essa visibilidade. E a projeção do crescimento em termos de empresas que você precisa colocar para dentro. Então, hoje você diz que faz, ou que fez, na verdade, em 2019, quantos processos já? 10.600 processos. 10.600, a gente está um pouquinho mais do que o meio do ano. Se a gente dobrar, viria para 20 mil, vai. Aí Isso. no outro ano de 2020 iria para 25, e aí em 2021, 30. Mais ou menos. Isso mesmo. E aí, É, para mais ou menos. isso, hoje vocês atendem quantas empresas? Quantas empresas tem no portfólio? Hoje nós atendemos 25 empresas com um contrato ativo e 42 do grupo, né? Então, ao total são 42 empresas. 42 empresas. É correto afirmar que só com essas 42 você chega no número de 20 mil no final do ano? Porque A além gente de tem empresas. a nossa meta é 15 para esse final do ano, mas é possível que ultrapasse. Depende do desligamento das empresas, né? Então, a gente tem ainda mais algumas empresas para fazer implantação, que estão em fase de contrato, e isso faz com que a gente tenha mais seis novos clientes, mas não que seja o envio full de todo o arquivo, né? Então, a gente acredita que a gente chega a 15, a meta é 15, mas a gente pode chegar a 20 mil, vai depender mesmo dessa movimentação dessas empresas. Então, a MEDEI, ela não é somente homologação, né? Qual que é a nossa grande questão? MEDEI, ela trabalha com a parte de homologação, que é o processo da finalização da rescisão, mas existe admissão, licenças, desligamento, engajamento e treinamento. Então, hoje, a gente já tem o projeto de licenças do INSS, o desligamento, o acompanhamento de cada desligamento, que são dois clientes, as pesquisas de satisfação, né, que é onde estão tá os laranjinhas, né, que são as jornadas que nós vamos atuar, né, e a homologação em si. Nós temos uma linha do tempo em fazer uma questão de análise profissional, de recolocação profissional e de serviços financeiros. Para você ter uma ideia, a MEDEI, ela fez, no ano de 2018, né, passou pelo ano de 2018, por mês, 50 milhões de reais de rescisões que foram feitas. Tá? É um número alto, muitas vezes o ticket médio é por volta de 60, 70 mil de funcionários, né? Esse ano tem aumentado o valor, mas ano passado ficou em 50 mil, né, entre FGTS e verbas rescisórias. E muitas vezes o funcionário sabe o que fazer com esse dinheiro, né? Então a gente tem analisado para 2020, depois que a gente lançar a plataforma PME, né? Fazer também o trabalho na área de análise de recolocação profissional e serviços financeiros, como uma educação financeira, eventual administração de valores, né? Para que a gente tenha um norte, né, e uma receita recorrente muito maior. Então, serão serviços que serão ofertados após a finalização da homologação. Aí, isso é plenamente possível, a gente consegue administrar essa situação com uma maior tranquilidade, tendo em vista que a gente já sabe os valores, já sabe mais ou menos o tempo de casa, já sabe qual que é o tipo de
no contato, qual é a situação que a pessoa se comporta, para que a gente possa virar essa chave e oferecer novos serviços também ao ex-funcionário. Então, começa a ser um B2C, B2B, B2C, desse foco misto, né? Então, essa é uma linha do tempo que a gente está fazendo. As pequenas e médias, né? Eu estava falando, o roteiro 72 mil, como as grandes empresas, elas têm um problema sério com a questão de ações trabalhistas, onde se pede responsabilidade solidária, inclusive nos contratos em que a Medem participa, né? A gente muitas vezes tem que excluir a cláusula porque não tem ninguém trabalhando dentro da empresa. As grandes empresas que têm mão de obra alocada em suas filiais e matriz, elas pedem essa documentação e não tem nenhuma certeza que o seu prestador de serviço vai fazer a homologação. Então, a gente, como uma regra de compliance, também conversar com os departamentos jurídicos para que coloque que as homologações deverão ser realizadas sugerindo um parceiro de negócios como a Medem. Toda a parte de parcerias de startups com folhas de pagamento, então a gente tem algumas startups com quem a gente vem conversando, empresas de relógio de ponto, né? E toda a parte de embalde marketing que nós vamos começar agora com o um novo site. Então a gente vai começar a gerar conteúdos para que quando esse público de pequena e média entre na nossa base, ele venha consumir e comece a fazer, a deixar os seus dados para que a gente comece a qualificar esse lead e fechar novos negócios. Joia. Então, esse é o plano para daqui a algum tempo. Bacana. Eu acho que você conseguiu trazer elementos que se aproveitam dos relacionamentos que você já vai ter dentro da base, dentro de casa, atender as necessidades que esses caras vão ter. Então você consegue trazer essa visão geral como um todo. Aí uma dica para você pensar e para você se atentar é o foco. Então, eu já vi um monte de oportunidade aqui. Você já falou algumas delas, só que vai exigir bastante energia para que você consiga colocar e implementar cada uma dessas estratégias de pé. Hoje você tem um time enxuto ainda, e aí um risco que você pode correr ao trazer toda essa esses novos produtos, esses novos serviços para dentro, é perder um pouco o foco e ter dificuldade para gerenciar tudo. E aí, como vai ficar muito corrido, você vai acabar tendo que equilibrar muito prato ao mesmo tempo e pode deixar alguns deles cair. Então, só fica atenta nisso, que eu já vi que tem muita oportunidade mesmo. Eu acho que você tendo este poder, essa visão de que dá para trabalhar essas oportunidades, é uma coisa muito boa. Só fica atenta para conseguir ir implementando de acordo com os braços que você vai conseguir ter e criar dentro da empresa para conseguir rodar os pratos e não deixar cair. Mas a ideia é muito boa. Uma outra coisa que você pode criar, e aí um outro produto, que esse, assim, é muito claro que você vai conseguir trabalhar no futuro. E aí hoje eu estou me especializando justamente nesse tema. E é o futuro. Mas você tem esses dados dessa galera toda que está saindo na mão, utilizar alguns modelos de Big Data para conseguir auxiliar as empresas em uma melhor contratação, evitando o máximo possível contratar errado. Isso é uma coisa que é muito fácil de vender, é muito fácil de calcular, uma vez que você vai ter base. Uma base de dados bem robusta e é uma coisa que agrega muito valor para os clientes. Então, esse é um outro foco que você pode dar e vai render muitos frutos se você implementar. Entendi. É de se pensar, até porque uma das preocupações, né, se a empresa utiliza esse dado para o mal e não contrata essa pessoa, e a pessoa acaba tendo essa informação de que foi em algo de alguma ação trabalhista ou alguma situação em específico que ele passou no último emprego.
né? Ah, Então, é. isso tem que ter um olhar com um viés que a pessoa pode ingressar com uma ação trabalhista contra a empresa, Ah, não, falando perfeito. sobre uma teoria da perda de uma chance, né? Mas E fornecemos informações. eu acho que é o contrário do que você está pensando que é. Ao invés de utilizar os dados dos caras que foram mandados embora e meio que classificá-los como pessoas que não deveriam ser contratadas, é identificar qual que é o perfil das pessoas que mais tem a probabilidade de ser mandado embora. E aí, baseado neste perfil, os próximos a serem contratados é que eles passarão a não ser contratados para determinados cargos. E aí você vai conseguir identificar exatamente qual que é o perfil de cada pessoa para cada um dos cargos que existem. Então, esse cara que foi demitido da área tributária, por exemplo, pô, você vai ver pela análise de dados que o cara tem um fit muito maior com uma outra área. E aí o problema não foi esta característica da pessoa como um todo, mas sim essa característica nesta posição. Entendi. Não, perfeito. Acho que é possível sim, até porque a gente está pensando em análise e recolocação profissional, e isso pode sim cruzar com essa informação. Bom, brigadão, viu, Obrigado Hugo? Um você. grande abraço. Bom que eu pude ajudar também com algumas dicas. Aí a gente vai falando, então. Obrigada. Abraço. Dicas de ouro, obrigada. Até mais, Abraço. tchau, tchau.